Fala galera do YouTube, bem-vindos ao canal Thiago Jesus Aventuras. Hoje é dia de mais uma aventura e hoje eu tô aqui na cachoeira do Santuário, em Coromandel, Minas Gerais. É uma das cachoeiras mais bonitas aqui da região, gente. Olha só que cachoeira mais linda. E hoje, várias aventuras. Hoje eu vou dar uma pescada, vou fazer mergulho e vou fazer detectorismo também, para procurando objetos perdidos do pessoal, tirando um bocado de lixo dentro d'água. E vou mostrar tudo aí pra vocês. De início, eu vou dar uma pescada, que aí, antes de espantar os peixes, né? Porque na hora que entra na água, espanta os peixes. Então bora lá comigo. Olha! De primeira, caiu na água e já puxou. Tô vendo que hoje é dia de... Ó, e eles vieram até aqui, ó. Olha lá, ó. Entrou, saiu. Escapou. Ó, eles estão vindo até aqui. Agora entrou. Aê! Ihu! Ihu! Escapou! Entrou! Entrou! E esse é maior! Ihu! Pula, desgramenta! Você não vai escapar, não! Vem! Vem! Ai, escapou! Escapou! Não vai escapar! Ai! Aí! Ó! Pirapitinga do Sul que chama. É quase um piabão. Olha aquela capa do Sul. Quase. Aí galera, ó. Ai meu óculos! Cachoeira do Santuário, Pirapitinga do Sul. Só a primeira. Vou soltar ela. Foi. Vou pegar seu bisavô agora. Mais um, escapou. Vai estar lá, ó, debaixo da água lá, ó. Falei, nó. Olha lá, ó. Entrou e escapou, entrou e escapou. Agora eu busco. Ah, agora veio. Ó. Vem. Ihu! Pula. Ihu! Pula. Não escapa não. É igual. Fica quieta, eu vou te soltar. Tá lá, mais uma. Vai embora.
Eu quero achar o bisavô delas. Então, né? Já deu uma pescadinha. O sol tá querendo aparecer, mas o tempo tá meio nublado. Agora eu vou entrar na água, vou dar um mergulho. E já já eu mostro pra vocês como que é o fundo aqui. O sol tinha que dar uma clareada melhor, pra ficar melhor pra filmar o fundo. Mas vamos lá, né? Eu vou tentar mostrar.
Galera, vocês viram aí como que é. Ó, o áudio tá meio ruim porque a câmera tá dentro da case à prova d'água, beleza? Vocês viram aí mais ou menos como que é o fundo lá. Esse último mergulho eu fui na parte, quase que é a parte mais funda. Ainda tem um pedacinho ali mais pra frente que afunda um pouquinho mais, mas eu nunca desci lá. Eu tô esperando um dia que a água estiver mais clarinha, porque lá costuma escurecer muito. Aí, e o sol tiver mais forte, que aí eu vou descer lá pra ver. Ah, sair da água um pouquinho pra descansar, né?
Aí, galera, ó. Saiu uma correntinha. Bonitinha a correntinha essa aqui, eu vou querer ela pra mim. Ó. Parece ser de prata, parece ser valiosa. Nossa, achou minha corrente, viado. Valeu, mano. Você é meu amuleto, obrigado, tamo junto. É. Alegria de pobre dura pouco. Você vai ter que me provar que ela é sua, hein? É minha! Oh, meu Deus. É isso aí, galera. Final de rolê. Deus presenteou a gente com uma chuvinha. Uma chuvinha top, fresquinha. Rolê acabando. Vamos pegar a estrada de volta. Muito obrigado. Essa é a cachoeira do santuário em Coromandel. Bora subir o morro. Não, que a gente recolhe os trem, a chuva para. Faz parte. Deu bom. Aí, ó, seu piso. O mês parou, né, mano? Bora subir. Mostrar um pouquinho pra vocês da trilha aqui da subida. Vamos voltar bem. Olha lá, ó. Essa é a trilha. Eu vou pra casa agora, eu vou. Pararatibum, pararatibum, eu vou. Eu vou. Eu não consigo falar Pararatibum. Pra cá, por quê? Não sei, eu acabei de falar, mas tava com... Mas você não falou não, você me deu uma embolada aí no Pararatibum. Porque eu sou mineiro. Aí como é que você fala? Pararatibum. Pratibum? Dá uma abreviada. É, Pratibum. Então o mineiro tinha que cantar assim: vou lá, uai, vou lá, uai. Vou lá, uai, uai. Pratibum, Pratibum. Vou lá. Vou lá, uai. Uai. Nossa, se não é vier, eu vou contratar um tour pra descer nós subir. Ai. Ui. Desequilibrei.